Isso. Aí, segura. Levanta a mão, mano. É final, é final. Agora tem que passar energia bolada, papo reto. Se ninguém levanta a mão, eu vou começar, papo reto. Levanta a mão, tô vendo que a gente com a mão abaixada, pô. Qual foi? Qual foi? Vem assim, vem assim. Vem, vem, vem. Roda Cultural RC CDB, o que, que vocês querem ver? Roda Cultural RC CDB, o que, que vocês querem ver? Começo já na base lata do AQCMC, o beat é do GTA, hoje eu demonstro pra ti. Tá meu brinquedo de furar moletom, que eu tô mais pra Mano Brown, King King GTI. Ah, nunca saca, pode ser o leal. Faça placa de vídeo, você é boçal. Por isso que sorri minha fraca, placa de vídeo. Então chama o papo pra fazer um vídeo, eu faço gol de placa. Leque, nunca saca, olha só como é que eu te mato. Só que minha fraca, olha só como é que agora eu te mato de novo. Ei, seu olho é claro, tipo um ovo. A diferença é que cê segura pato. O seu olho é claro, vou arrancar seu olho, é claro. Ah, ah, sinceramente eu vou te matar. Se for pra entrar na base é melhor sem raciocinar. Otário, pode olhar no meu olho. Sabe que aqui eu que mudei o novo. Por isso que a rima aqui não busque. Sinceramente olha no olho, janela da alma. Eu que sou sente sung. Leal responde, tropinha. Deixa morrer não, deixa morrer não. Vem, só no olho, só no olho. Mata ele, meu. Olha só, sabe que correu o perigo. Além de falar o nome errado, sou Tizu, desarma esse inimigo. Olha só, não sabe na batalha. Cê vem nessa aqui, cê já jogou toalha. É GTA que homem tá maneiro. Esse é o CJ que batia na puta pra roubar o dinheiro. Tô te gastando meu dread. Sabe na batalha, hoje cê fica na bad. Vamos rimando pra lá, que não tem problema. De rap de claro, claro, eu faço rap da gema. Olha só, de gema do ovo. Por isso que cê perde nessa batalha aqui pro povo. Pode ser ovo aqui, saia batido. Ganhou o New Dread, esse ovo não tá mexido. Olha só, não mexe, em time que se ganha. Por isso na batalha, certo se apanha. Olha só, cê quer falar da cor, então cê tá ferrado nessa improvisação. Olha só, então cê sabe ter pamonha. O meu olho é mel, hein, a mel comporta na maconha. Aí minha alma sabe que ia ser a parada. Hoje cê perdeu porque não tem levada. É isso, é isso. Aí, vamos pra votação rapidinho, tá ligado? Por ordem de quem começou. Barulho pra quem gostou das rimas do Lil Dredd. Certo. Barulho pras rimas do Leal. Leal. Lil Dredd. Leal 1-0. Tá de satanás. Vai cheio de ódio agora, nome. Gosta que eu tô errado, que eu sou um merda. Levanta a mão, vem. Vou. Puxa o grito, né? E lá no combatente, o Messi joga de volante. O que vocês querem ver? No PlayStation 1, Roberto Carlos é atacante. O que vocês querem ver? Vamos puxar grito, Lil Dredd. Hoje você perde, sabe que então não perde. Cê quer falar de arte da guerra, cê tá ferrado. Hoje eu vou mostrar que você é emocionado. Nem todos têm acesso a livro, nem aos clones. É arte da guerra, arte daqui é a cidade dos homens. Oh, e também das mulheres. É tipo filme, sabe que as ideias cê já prefere. Cê já prefere, olha só, eu vou falando. Sabe na batalha que eu vou chegar somando. Olha só nessa estrutura. Então vamos falando que sabe que você não tem cultura. Cê não tem cultura sem marola. Eu só aprendi a cultura, bote a cidade de Deus pra passar na escola. E as crianças aprendem bem mais com a arte que é feita aqui, com seus ideais. Com seus ideais não é semelho. E o Dredd atira dos seus ideais, tá atirando no espelho. Ó, cê não faz rap consciente. E nessa base, sabe que cê não tá crente. Cê não tá crente e é arrogante. Como no seu brinco, cê tá no rap pra ganhar diamante. Vai deixar, menor? Se fosse eu, não deixava, não. Levanta. Ele quer falar de maconha, por isso que você é moleque. Você vai perceber que aqui é o Clique Clack. Fala de maconha na batalha, você vai perder. E pra casa você vai voltar de Jack. Se é que cê saca, sua rima é fraca. Hoje na batalha, vira bate-estaca. É por isso que ele é um merda, sujeito da guerra. Não temos paz, nós somos tréguas. Então se aprende como é que se faz a rima. Hoje eu vou te bater e você desanima. É por isso que na hora da base ele se esconde. GTA, você é o Tempen, hoje você cai da ponte. Que era legal, por isso que
passando verde, morando em Grove Street. Cala alegre, cê nunca saca da minha rima. Eu só tô mais passe Jay, cê não tá no clima. É por isso que na guima eu não falo eureka. Esse é o branco bobão, passa nem da fase da bicicleta. Não passo da fase da bike, você tá no aro. É por isso que você é fraco, moleque. Cê vai perceber que aqui na batalha eu não sou moleque. Nossa diferença é que você aqui não cabe. Vai perceber que meu rap sempre que é de verdade. Fazendo um freestyle na pura sagacidade. Bicicleta tem o raio, batalha causa tempestade. Eita, puta é isso, é isso. Bora pra votação. Aí, por ordem de quem começou, mano. Barulho pra quem gostou das rimas do Leal. Diferentemente, barulho pras rimas do New Dread. Aí, barulho pra quem quer dar mais uma. Aulas, lança a braba. Toma aqui. Ai, mano, terceiro round da final. Agora, não, se ninguém passar energia, porra, é mó sacanagem. Papo reto. Levanta a mão geral, mano, pro bagulho ficar de verdade. De verdade mesmo, terceiro round da final, mano. Tá ligado? Geral assim, é isso. É isso, eu quero vir geral energia, mano. Papo reto. Deixa morrer, não. Deixa virar. Então já é, cê quer falar de assunto de GTA. Sabe que na base você nunca vai falar. Sabe por que aquele jogo veio me ensinar? Que o pai manda o Big Smoke, amigo, que quer te matar. Por isso a rima não espero. Ele tá mais pra Raiden, fica no meu chinelo. Já era Raiden, fiz a rima aqui nos doce. Eu que sou o Raiden, mas eu não sou o seu plug. Raiden é você, então sem papo torto. Enquanto cê vai lá fazer missão, eu tiro onda de piloto. Sabe que perdeu, se cê não joga o jogo, por isso cê pereceu. Ele tá de piloto na batalha, eu não viro. Claro que tá de piloto e eu na tropa de tiro. Cê vai tomar no popotão. Tá na tropa de tiro, esse é o tempo. Se não tiver ninguém pra dar chuca, você vai ficar de exemplo. Hoje na batalha, se não vai cair no chão. Faça a diferença na batalha, cê não roga. Eu que vou ficar de exemplo, eu te mato e deixo de prova. Eu não fico de exemplo, a vida me testa. Aí, papo reto. Aí, na moral. Mano, muito barulho pra esse terceiro round, rapaziada. Que isso, mano? Me amassou, tá ligado? Mas aí. Calma aí. Agora é aquele momento de votação. A gente fica triste, tá ligado? Mas aí, mano, vamos por ordem de quem começou. Barulho pra quem gostou das rimas do Leal. Certo. Diferentemente, barulho pras rimas do New Dread. Barulho pra quem quer foto de quadrilha. Aí, barulho pras rimas do Leal. Rimas de New Dread. Eu achei que teve ótica, mano. Direito do MC, mano. Direito do MC. Calma aí, mano. Tá emocionado. Aí, mão pro alto pro Leal, mano. Leal, mão só. Vou começar daqui da minha esquerda. Começar daqui.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26, Leal. Mão pro alto, pro Lil Dredd. Mão pro alto, pro Lil Dredd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí, campeão da batalha, Leal, rapaziada. Quer mandar pro história do campeão, mano?